É só olhar pra frente, Cuiabá tá diferente. Trabalho dá resultado, mudando a vida da gente. É só olhar pra ver que Cuiabá tá diferente. Trabalho dá resultado, mudando a vida da gente. Tem obra aqui, obra ali, obra acolá. A cidade está mais limpa, você pode confirmar. Terminais, estações de ônibus chegam em todo lugar. Com o asfalto novinho, o avanço não vai parar. Tem praças, parques, é chegar e aproveitar. Com o HMC Saúde vem pra humanizar. Quem esperou não vai mais esperar. A cidade é do povo, povo em primeiro lugar. É só olhar pra frente, Cuiabá tá diferente. Trabalho dá resultado, mudando a vida da gente. É só olhar pra ver que Cuiabá tá diferente. Trabalho dá resultado, mudando a vida da gente. Prefeitura de Cuiabá, trabalhando e cuidando da gente. Trabalho dá resultado, mudando a vida da gente.